cá estamos mais uma vez na Mouse, que depois de muito tempo, cara. Faz tempo que eu não gravo aqui nesse servidor. Tô jogando The Saviors e tá rolando tiro de SKS pra cá, mano. O cara tava atirando de SKS aqui, ó. Não sei se ele tá atirando na rapaziada que tá aqui, ó. Então a base ali, ó. O cara aqui. Acertei. Desmaiei. É dois caras. Acabou a bala agora, viu? Nesse momento, eu estou totalmente sem munição. E o objetivo era tentar passar no corpo, pegar uma arma e tretar com esse Ghillie. Porém, como eu tinha acabado de iniciar o jogo, minha mira não estava tão afiada. Foi aí que isso aconteceu. Ah, lagou, cara. Lagou na frente do cara, velho. O cara deu uma travadinha pra mim. Nossa, cara. É isso que dá, mano. Eu tô jogando nesse The Saviors. Pra mim, o ping aqui, acho que tá uns 200 de ping, velho. Ele dá uma travadinha. Acho que no vídeo vai dar pra ver melhor do que aqui agora jogando. Ó, tem tiro lá atrás e aqui também, mano. Ah, um zumbi tá agrado ali, ó. Caraca, é bem aqui, mano. Morreu? Agora morreu. Deu boa, cara. Pelo menos peguei munição de mozinho. E um plate também, velho. Ó, tem cara aqui, ó. Só corre, velho. É lá atrás o tiro. Véi, tem cara pra todo lugar aqui, mano. Tomei um tirão de mozinho. O que salvou foi o plate. Correr. Correr e dar a volta.
Aqui não é pra brincadeira, eu acho que caiu um drop ali do lado. Por isso que tá esse... essa confusão toda aqui, véi. Caraca! É tiro de AK ou é de M4 isso, mano? E tá vindo nessa direção aqui dos prédios. É bem aqui na minha frente, ó. Eu acho que é M4 isso. O cara aqui, ó. O cara passou do meu lado, mano. O cara literalmente passou do meu lado. Quanto zumbi correndo ali, ó. Tem muito zumbi correndo ali, velho. Meu Deus, treta. Aqui, ó. A CR não tá matando mais. Acho que não vou trocar de posição porque não vai ser necessário, eu acho. O cara sem colete, a CR não matou o cara. Nem desmaiou o maluco. Ó, mais tiro na esquerda e o cara não deu a cara mais ali, ó. Já saiu. Só que como que tá com névoa, eu não consigo ver direito, mano. Já passou alguém ali. Eu tenho que muito sair dessa névoa agora também. Bora. Começou a tempestade. Mano, pode ter cara lá em cima, velho. Aqui é muito arriscado subir. Se tiver cara aqui, eu vou morrer na certa. Não, não tinha nenhum cara aqui. Ainda bem, mano. A única subida é essa daqui, ó. Dá pra tirar lá embaixo. Se o cara estiver subindo, ó. Beleza, vamos esperar passar a tempestade agora. Ah, um cara ali, ó. Com fogueira e tudo ainda, mano. Tô mole. Acabei de subir aqui. Só bora. Só que pra ir lá agora, sem chance, mano.
Vou ter que ficar esperto com os outros prédios aqui, ó. Eu acho que ele tá sozinho ali, mano, se pá, viu? Ele tá de mozinho ainda. Na boa, ficar aqui em cima. Vou tentar ir lá, cara. Cara, é difícil saber qual que é o prédio. Eu vim nesse daqui, mas não é nesse daqui. Eu lembro que eu tinha visto aquela tenda azul. Ah, tô vendo um cara ali, ó. Tem cara me atirando, velho. Sai daqui. Urgente. Tem cara me atirando. Eu errei o prédio. Eu não vou saber qual prédio que é. Até porque apagou a fogueira também, mano. Ah, tá ali, ó. Nossa, errei. Que porcaria. Eu não sei se ele desmaiou. Ou se ele morreu, mano. Que porcaria de arma, mano. Tá maluco. Tem hora que ela mata, tem hora que não mata. Ela não é muito precisa, velho. Ih, tá apertando a névoa. Ele não morreu, eu acho, viu? Chegamos na vila de Jalovisco. Tá rolando muito tiro pra cá, de sniper. Ah, olha aqui, ó. Vai vir na duplinha. Vai pegar a mata duplinha, viu, mano? Vai vir pra onde eu tô. Se pá. Dois caras de poncho. Cara, não sei se subiram aqui no mato. Olha, tem um cara bem ali, ó. E o cara nem notou a presença do... da dupla de poncho. Ó, a treta é lá na delega, mano. É lá na frente. Aqui, ó. Olha o safado aqui. Será que ele me viu? E agora? Eu achei o cara dele. Tá bem naquele canto, ó. Eu não sei se ele me viu, mano. Eu tive uma ligeira impressão que ele me viu. Só que ele não deu a cara mais ali. Eu tenho uma granada. Só que... ela não vai chegar ali, mano. Não vai chegar ali. Vamos tentar. Não sei se funcionou. Ó, zumbi abriu alguém. É, não sei se pegou no cara ali, velho.
Olha o cara correndo ali. Ah, não funcionou o cara lá ainda. Tá com a vida no amarelo, parece. Aqui, ó. Morreu. Ah, tem loot ali no canto, mano. Show. E eu vou dar a volta. A granada eu mandei certo até, se for ver, viu, mano? Era bem naquele canto ali. Só que o cara não tava mais ali, né, na real. Desmaiou. Achei o amigo dele.